O pastor José Carlos de Lima entrou em contato com um dos seus funcionários a mais saber o Assembleiano de Valor, através aí da sua assessoria, onde está explicando que as informações divulgadas aqui no canal André Carpano e que depois viralizou em outros canais é tudo mentira. Que a viúva que ele deixou desamparada, ele está ali, digamos que, cumprindo com o seu papel. Será mesmo? é exatamente esta notícia que nós vamos abordar nesse conteúdo. Então, vai vendo. Pessoal, rapaziada, belezinha com vocês. Eu sou seu irmão André Carpano e sejam mais do que bem-vindos a mais um vídeo desse canal. Espi só para essa peripécia. Tivemos uma surpresa aí nesta semana. Quando a diretoria da Igreja Pentecostal Deus e Amor estava emitindo o seu comunicado. E eu sei que vocês vão me perguntar: o que que tem a ver é, isso daí? É porque nessa hora que estava emitindo o comunicado, estava estreando aqui no canal André Carpano um vídeo onde uma filha de um obreiro que pertenceu à Assembleia de Deus, que é do pastor citado aqui, e o mesmo no caso. A filha dela estaria desse pastor trazendo uma denúncia bombástica. Quem for assistindo o gravado, eu vou deixar o card no final do vídeo e também no comentário fixado, caso não tenha visto e quiser ouvir o áudio aí da filha do pastor, o que ela está fazendo. Mas agora vamos à resposta desse pastor através do seu funcionário a mais saber o perfil assembleiano de valor. Eu preciso ressaltar a todos aqui que essa matéria só saiu no Fuxico Gospel porque eu cobrei aqui já estava há três dias essa matéria lá pendurada e eles não soltaram porque tem rabo preso com o um assembleiano de valor e muitos pastores são os braços de um corpo onde um lado denuncia pastor e o outro lado finge ser amigo de pastor. Mas os dois trabalham junto e quem é aliado a esses camaradas cedo ou tarde são traídos. E agora vamos lá. BBT põe na tela aí que eu quero ler a matéria do site Assembleiano de Valor, o perfil no Instagram e eu quero dar uma resposta aí, fazer um desafio aqui. Vamos lá. Vocês estão vendo aqui é o perfil Assembleia de Valor, para dizer que é mentira minha, que eu estou fazendo fake news aqui, né? Eu gosto de ser verdadeiro. Inclusive, se você gosta de notícia bombástica com a opinião deste que vos fala, não esquece de deixar o like maroto, a sua opinião e também o compartilhamento. Se você gosta de saber o que rola nos bastidores do Meio Gospel, que sites como Fuxico Gospel e também o perfil do Assembleia de Valor escondem vocês. A gente traz aqui. Eles escondem ou dá um jeitinho para abafar, mas a gente traz aqui, tá bom? Vamos lá. Olha só o que, que o pastor, o, o perfil aqui falou, né? Em defesa do pastor, o funcionário. Fake news contra o pastor José Carlos de Lima. Ui! Circula na internet um áudio da filha do saudoso pastor Fernando Silva, que já dorme no Senhor há dois anos. No áudio. A filha do falecido pastor faz algumas acusações sem prova nenhuma contra o pastor José Carlos de Lima e contra a respeitada igreja Assembleia de Deus lá na Paraíba, dizendo que sua mãe foi abandonada pela igreja e pelo pastor José Carlos. No entanto, a assessoria do nobre pastor José Carlos, em contato com a redação da página Assembleiano de Valor, esclarece que as denúncias são uma covardia e que não passa de acusações levianas e de ingratidão. Pois a irmã Jandira, esposa do falecido pastor, é uma das viúvas de pastor mais bem assistidas pela Assembleia de Deus e também pela Convenção. Prossegue aqui. A igreja possui todos os comprovantes de pagamento dos últimos meses à irmã Jandira. E ressalta ainda que a irmã Jandira possui mais de 80 anos de idade. Eu também falei isso. Ou seja, a partir dela... As falsas acusações. A assessoria informa que tem auxiliado a irmã Jandira, viúva do pastor Fernando Silva, em todas as suas necessidades e até, mais, e até mais em outros aspectos. É lamentável esse tipo de acusação contra um homem que possui sua reputação ilibada e nunca teve seu nome envolvido em nenhum tipo de escândalo. Sempre honrou o nome de Jesus Cristo e o nome da Assembleia de Deus. Quantas das vezes esse abnegado servo de Deus retira do seu salário para ajudar os irmãos que lhe pedem socorro, fornecendo-lhe remédios, comida ou roupas? Mas isso se trata de jamais um gato de ingratidão daqueles que são ajudados pela igreja e tempos depois se levantam contra a igreja do Senhor. Ato de ingratidão? Tá certo. A Assembleia de valor aí falou, né? Que entrou em contato com a com, com assessoria, está certo. Vamos lá. O Assembleia de valor e assessoria. Mostra aí os comprovantes. Mostra os comprovantes. Fala que. Prova que eu estou mentindo. Prova que estou mentindo! Mostra os comprovantes de tudo que fez. Pega áudio da família e da viúva e põe aí que eu quero ver. Vocês são machão? Coloca aí que eu quero ver. Prova que eu tô mentindo. Eu desafio a Sembreano de valor fuxico gospel essa galera toda. Prova que eu tô mentindo. Coloca aí o áudio da família e da viúva. Coloca que eu desmascaro vocês daqui. Coloca. Eu quero ver. Vocês são machão? Vocês estão Coloca que eu quero ver. Coloca. Coloca. Alguém sabe a história do pastor citado, conhecido como o príncipe da Assembleia de Deus? Alguém sabe da história dele? Alguém sabe o que, que ele passou, o que a viúva está passando. A filha, quando entrou em contato comigo ontem, falou que só vai falar comigo. Não vai dar mais informação para ser ninguém. Nem adianta ligar para ela. Além disso, eu sei que, que existe, né, uma pessoa que é muito amiga do pastor, que inclusive vai tomar café na casa dela, e tem pessoas que também são ligadas à igreja. Estão até com medo de perder aí o campo. Não é? Estão com medo aí. Inclusive, já tem gente falando para a filha que ela para sair da cidade, sair, vazar para longe. E diz que é crente ainda. Uma raça dessa. Por isso que eu peguei pavor, nojo de Assembleia de Deus. Fui assembleiano 15 anos. Eu sei como que é o sistema. Agora, Assembleia de Valor. Prova que eu estou mentindo? Coloca aí a, a, as filhas e a viúva falando. Coloca que eu quero ver. Coloque. Eu tô lhe suplicando. É um desafio. Prova que eu estou mentindo. Coloca o áudio. E, e, e aí os pagamentos, tudo. Para ver se realmente pagou um salário justo. Ou a viúva do homem que vendeu tudo que tinha para fazer essa igreja, para fazer aí esse pastor citado. Como pastor presidente do ministério e agora viúva tá nessa situação, prova! Desculpa eu ter pego ar, porque eu não tenho paciência não com quem é prostituído que passa pano não. Forte abraço do baixinho. Fui.